Perdida na paisagem alentejana, a Vila de Viana do Alentejo espera tranquilamente por quem a queira visitar. As casas térreas que ladeiam as ruas fazem lembrar os tempos em que a Vina do Alentejo era rigorosa e austera. Tempos em que Viana era conhecida pela qualidade da sua olaria. Bilhas, cântaros e alguidares robustos que eram vendidos nas feiras, fabricados pelos muitos oleiros que viviam nesta vila. Olha, eu descrevi a Viana do Alentejo como uma vila muito bonita, muito sociável, que tinha muitos oleiros. Eu não me canso de dizer que havia umas 80 olarias, que havia a rua lá em cima no castelo, que chamada a Rua mesmo das Olarias, onde havia muitos oleiros. A logística daquilo era preciso ter espaços, porque há muitos que não tinham, mas até na rua eles faziam. A gente passava aí por ruas quase todas, as ruas de vento todas cheias de alguidares a secar, para depois ir para o forno. Não é? A gente passava para as ruas todas e via aqui ruas com alguidares, no castelo, por trás do castelo, aquelas do convento, e ali principalmente do castelo havia muitas. Naquele tempo, é interessante, encontrava oleiros a irem aos baiões pescarem barro, outros a carregarem as lenhas para os fornos. Talvez passando pelas ruas veriam os alguidares e as panelas ao sol para acabarem de secarem, para que pudessem entrar mais facilmente nos fornos e não se estragassem. Todos os garotos conheciam da escola a ajudar os seus pais a armar o barro, a partir o barro, para preparar todas essas coisas. Era, portanto, uma terra mesmo de oleiros. Interessante que às vezes até havia competição entre eles, né? Quem fazia a louça mais bonita, quem vendia, a quem mais vendia e tudo isso, esses pormenores interessantes. Havia uma certa vaidade no trabalho de cada um. Que mais fazia, que era mais reconhecida em todo lado, era o nosso alguidar. E onde eu me refiro muito é que o alguidar de Viana foi sempre dos melhores, não desfazendo dos outros, por bordo, por feitio dele. Nenhum tem o feitio do bordo conforme este tem isto. É esta parte aqui onde a gente segura, mesmo com as mãos molhadas, o dedo na escorrega. Até aos 19 anos eu andei, fazia louça e depois o meu pai fazia umas feiras, por exemplo, Santiago Cassem, Grandula, era uma feira de 8 e 15 dias. E também tínhamos a possibilidade de conseguir aguentar o verão, a maior parte do verão, a fazer alguidares, para depois os vender na parte do inverno, está a perceber? Ia para Beja, de Beja até Barrancos, mas de porta em porta, com uma iraca, batia 3 ou 4 baixo do braço, está a perceber? Porta em porta batia. A Beja era uma grande cidade, mas eu cheguei em 4 dias, batia aquilo tudo, está a perceber? De porta em porta. Sobretudo o nosso, digamos assim, o nosso ex-libris aqui de Viana é o alguidar. O alguidar era feito, era uma série de lotes até digamos assim, o alguidar de 2, que era, os alguidares faziam-se por vasos, portanto o vaso de 2 tinha 2 até o vaso de 30 que tinha 30. O alguidar de 2 era aquele alguidar que dava para tomar banho praticamente, portanto era enorme. E a grande diferença para os outros centros oleiros era sobretudo o bordo era muito mais forte e muito mais, digamos assim, o fortificado do bordo, a pessoa que conseguia transportar com mais facilidade eram mais duráveis, portanto, aliado ao bar de Viana ser um barro que eu acho que tem tudo a ver, portanto, o bar de Viana com o alguidar, portanto, Enquanto os outros povos o barro é mais fino ou é demasiado grosso, o nosso era de um ponto para fazer este tipo de peças. E depois com o bordo que era diferente dos outros polos, diferente para melhor, porque tinha mais utilidade, tinha mais segurança, a partir daí éramos procurados sobretudo por esse tipo de peça. As condições naturais tornaram possível que em Viana a olaria sempre fosse uma atividade de grande importância. Perto do santuário de Nossa Senhora de Aires, local onde passava a antiga estrada romana que ligava Ébora, Évora, a Pax Júlia, Beja, foram encontrados fragmentos de peças datadas do período romano. A olaria de Viana do Alentejo não é só uma profissão nos tempos atuais, de facto faz parte da história e da evolução da própria Viana enquanto sociedade. Tem as suas raízes nos terrenos do Santuário de Nossa Senhora de Aires, do antigo povoado romano, de onde vêm as formas mais tradicionais da nossa olaria. No mesmo espaço vieram depois os árabes, que nos trouxeram a forma que nos é mais característica, que é o alguidar com o bordo saliente. Depois, já no período medieval, datado de 1255, temos o primeiro registro escrito. Do Afonso III terá autorizado então os oleiros de Viana a recolher barro na herdade dos boiões. Inicialmente, o barro era recolhido na zona do Santuário de Nossa Senhora de Aires. Com a deslocação da povoação do santuário para o sítio onde a povoação se encontra atualmente, os oleiros começaram a ir buscar o barro ali. Porquê? Porque, de facto, o barro é um barro muito específico, é aquilo que nós chamamos de grés, é um barro um pouco mais robusto, com mais elementos não plásticos, em que a peça, depois de moldada, depois de cozida, fica muito mais forte do que se tivesse sido moldada no barro mais comum. Isto é assim, o barro, a gente depois também temos de, por exemplo, o barro é muito fino, torna-se muito bonito, mas depois no enxugo parte-se, a gente às vezes quando o barro era muito fino, a gente tínhamos de misturar com um barro mais grosso, um barro que tivesse mais areia. Portanto, nos outros lados acontece precisamente o mesmo. A gente depois é que temos de ter experiência na qualidade de barro. Porque a barra pode ser muito fino, mas no forno sedava, o que se chama sedar, era que é muito fino e não aguentava o calor, está a perceber? Havia lá um que eu nunca mais me esqueci, quer dizer, ainda tive duas zonas ali na idade dos banhões, uma delas até aos 17 aos 18 anos, uns barreiros. E agora ultimamente este barreiro, agora onde a gente estamos, esse barreiro já tem, se calhar, 30 anos, está a perceber? Tentámos a dar bem, mas agora, ultimamente já a coisa não correu assim muito bem, mas ainda vou tentar outra vez. Eu já apanhei uma altura que íamos só dois fins de semana por ano, porque como já havia a facilidade de fazermos o transporte da maior parte dele logo para a nossa casa, o que nós íamos sempre, eu recordo-me perfeitamente, íamos na fim de julho, princípio de agosto, era a altura ideal, porque quanto mais duro tiver o solo, com mais facilidade se faz a extração do barro. E depois, o resto ficava no barreiro, ficava lá até à Feira de Aires. Portanto, às primeiras pingas de chuva, íamos tapar o barro para o resto, digamos assim, para o resto do ano. Portanto, ficava a secar naturalmente, que era o ideal para depois chegar cá para se partir com mais facilidade. E havia um respeito mútuo entre os oleiros de Viana, portanto ninguém mexia no bar do Feliciano Agostinho, ninguém mexia no bar do Lagarto, ninguém mexia no bar do Ricardito, ninguém mexia no bar do António Domingos. Portanto, o bar podia lá ficar, que cada um sabia os seus sítios, e ninguém mexia em nada. Isto já vem de tempos meus anos passados, e nasci aqui em Viana, fui criado aqui, né? Eu ia vir a ver aqui os homens com os burros virem aqui, começar com os burros viram aqui assim tirar, cavavam, depois amontoavam aqui e deixavam. Depois ao fim de um tempo vinham buscar o barro e levavam para as olarias. Então, isto aqui não, se levava, a única coisa, a contribuição que havia aqui era no final do ano, como nós na Casa Agrícola precisávamos de vários, desde alguidares, acântaros e tudo, e então chamava-se apoia, que era um nadinha, com um defeitozinho que não era para venda, então, mas que estavam boas à mesma, era um defeitozinho. Então ficava para no fim do ano dar em apoia, o contributo que eles davam da tiragem do barro era em apoia. Era um bocadinho de feito, ou guidares, ou jarros. No final do século XIX, o vienense Dr. António Isidoro de Sousa tornou-se o grande impulsionador do desenvolvimento social e económico de Viana do Alentejo. Foi um pioneiro do associativismo e cooperativismo. Viajou pela Europa, tomando conhecimento com os avanços agrícolas da época, os quais tentou implementar em Viana. Fomentou e planeou o parcelamento de duas grandes herdades, num total de 232 corelas, favorecendo principalmente os pequenos agricultores. Foi ele quem promoveu a criação da União Vinícola e Oleícola do Sul, que é vista como a primeira cooperativa agrícola portuguesa. Esta cooperativa construiu, junto à Estação de Caminhos de Ferro de Viana, a primeira adega social do país. O Dr. António Isidoro de Sousa estava ciente da importância que a Olaria tinha para a economia local. Considerou por isso fundamental fomentar a criação de uma escola-oficina, de forma a melhorar a formação técnica e artística dos oleiros. Assim nasceu, em 1893, a Escola Industrial Médico Sousa. Para que os oleiros mandassem os filhos à escola e aprendessem e evoluíssem na beleza das suas peças, é que aquela escola existiu e foi paga pelo Estado. Essa função nunca existiu verdadeiramente, porque os oleiros, de uma maneira geral, não queriam mandar os filhos à escola. Precisavam dos filhos em casa e não os mandavam à escola. Aqui a escola tinha nada a ver com oleiros. Os oleiros, pronto, os oleiros são os que ganham a vida através de peças normais, utilitárias, que são precisas para a vida de todos os dias, o olhar, a panela, os barris, os cântaros e tal, essas coisas, não é? Os oleiros, esse trabalho era uma questão de sobrevivência. A cerâmica já não era praticamente uma sobrevivência, mas era um gosto artístico que as pessoas iam adquirindo, exatamente lançadas por os professores. Foi o caso do Alcino, foi o caso do Júlio Resende e o caso do meu pai, né, que lançaram para a frente essas coisas, mas era completamente à parte da olaria. A falta de apoio estatais à União Vinícola e Oleícola do Sul trouxe problemas à escola, que em 1901 se tornou propriedade do Estado. Em 1948, a Escola Industrial Médico de Sousa ficou na dependência da Escola Industrial e Comercial de Évora como oficina de olaria e cerâmica. Os professores eram três: mestre oleiro, professor de moral e religião e professor de desenho e pintura, que também era orientador do curso. Em 1949, foi contratado o pintor Júlio Resende, que chegou a Viana do Alentejo depois de uma estadia em Paris. O meu pai veio da Cidade da Luz, de Paris, e quis a calma, escolher um sítio calmo, sem luz, mas com outra luz. E começou a dar aulas na Escola de Olaria, e deve-se ter impressionado bastante com a pureza das pessoas e com a paisagem. Ele foi com os alunos para o campo desenhar. Ele também se refere à Igreja Matriz, ao Manuelino. Pelos vistos, falou aos jovens da história e da arte em Portugal, que é característico. Manuelino, e isso, eu sei que ele escreveu sobre isso. E, por outro lado, para ele deve ter sido uma descoberta a cerâmica, porque ele não tinha tido contacto até aí. E mais tarde fez alguns trabalhos em Viana do Alentejo, utilizando o forno à lenha, e que dá características especiais à cerâmica, não é? Por outro lado, para a obra dele foi importante, porque teve a calma de vida para pensar sobre ele, sobre aquilo que queria fazer, e ele dizia que a janela do ateliê foi muito importante para ele. A janela do espaço destinado ao ateliê tinha uma situação privilegiada. Daí, eu podia observar a gente que partia ou chegava das tarefas do campo, os animais que se sedentavam na fonte do largo. E quantas vezes se me afiguravam personagens baléticas, nos seus movimentos cadenciados sobre a luz do fim da tarde. Dali esbocei centenas de desenhos, que eram outros tantos elementos de reflexão posterior, com vista às situações que buscava. Houve uma meditação e houve uma geometrização na obra dele. Acho que foi a característica da obra do meu pai nessa altura, foi uma sobriedade de cor, que é inspirada pela sobriedade alentejana e um certo monumentalismo das figuras, em que a geometria era importante. Os lenços, os chapéus, tudo aquilo podem ser vistos de uma maneira geométrica, mas com uma alma. Não era frio, não é? Os rapazinhos locais, grande parte deles filhos de oleiros, aprendiam a arte e, na medida do possível, obtinham alguma informação e prática no sentido de uma evolução cultural e técnica. Para mim, tal era uma situação motivadora e suscetível de experimentação pedagógica. Quando comecei a ir para a Escola de Olaria, foi na altura em que o Júlio Resende foi para Viana do Alentejo, que esteve lá 2 anos. E nessa altura, ele deu uma grande evolução à cerâmica, porque ele não se cingiu só a ensinar desenho. Que é que ele pensou? Porque até ali tudo era diferente, até ali não havia projetos de trabalho, faziam-se as peças, não é? Faziam-se as peças e a pessoa depois modelava-as, baixa relevos e aquelas coisas todas. Mas não havia projetos. Ele foi, e a primeira coisa que ele começou a fazer, como estava ligado, ele dava o desenho e depois começou, pronto, nós vamos fazer o seguinte, que é fazer os projetos para as peças que serão executadas na oficina. E foi aí que as coisas começaram. Foi ele que iniciou a pintura, foi ele que começou com as suas experiências com o meu pai, começaram a experimentar, não usava o vidrado branco opaco, era só usar arcão. Usar arcão, é claro, usar arcão vidrado numa peça, ficava da cor do barro. As pessoas até aí, antes de eu iniciar, as pessoas faziam as peças e depois modelavam. A decoração era modelada, não era baixo relevo, toda à volta. E o que é que acontece? Esse baixo relevo depois era pintado com aquela tinta branca que se chamam engobes. Isso era pintado, resultado, a peça depois ia a vidrar, quando ia ser cozida, vidrada com o branco opaco. E quando saía, tinha uma cor diferente. A cor era uma cor branca, alaranjada. Eram esses tons que havia. Quando o Júlio Resende foi para lá, começaram a estudar os vidrados, começou-se a aplicar o branco opaco, mas às vezes não dava, porque a argila tem que ser compatível com o vidrado. E até aí foram muitas experiências que se fizeram. E depois ele começou a mandar vir da Casa Chambers do Porto, foi ele que começou, as cores. Porque depois nós pintávamos as decorações das peças no desenho, na aula, e depois queríamos aplicar aquelas cores na peça. Esta peça foi feita por mim no tempo do Júlio Resende. Eu tinha 15 anos quando fiz isto. E isto eram as cores que nós mais usávamos na época. Isto foi feito com o Júlio, quando eu era aluno do Júlio Resende, em 1950. No final do verão de 1951, o professor e artista Aníbal Alcino dos Santos chegou a Viana do Alentejo. Ora, o que eu sabia da Olaria foi aquilo que me transmitiu o mestre Júlio Resende, que antes de mim, antes de eu ir para lá, esteve lá 2 anos, também a pintar e a orientar a oficina de olaria. E ele contou-me e mostrou-me trabalhos do Alentejo, de Viana do Alentejo mais propriamente, que me seduziram. Embora artistas com a mesma formação e o mesmo curso, éramos muito diferentes na maneira de interpretar as artes plásticas. Eu tinha cores muito mais luminosas, muito berrantes, muito agudos, vermelhos, verdes, e o Resende tinha cores sombrias, neutras, era mais dramático. Quando fui para a Viana do Alentejo, eu sabia que esta oficina era, por assim dizer, uma escola de orientação ou de formação profissional. Formavam-se ali verdadeiros artistas para a execução das suas obras em barro. Essas obras eram, sobretudo, bilhas de barro, que eram destinadas a colher água e a ser distribuídas pelos vários ceifeiros que trabalhavam no campo. E havia uma série de famílias que viviam exclusivamente da olaria. Eu apaixonei-me por aquele trabalho que eles faziam e, em convivência com o entusiasmo do mestre Lagarto, que era a verdadeira alma daquela oficina, comecei a pensar em modificar artisticamente toda a estrutura que existia até então. Logo que cheguei à escola, verifiquei que as peças não revelavam a história do trabalhador alentejano. E então, parti do princípio de que os alunos, vindo para fora da escola, desenhando os, os trabalhadores do campo, os trabalhadores braçais, os lenhadores, os pastores, ou tirar da cortiça, todos esses motivos passariam a servir de decoração da superfície dos bois das jarras. O alentejano beirava o ceifeiro, aqui era mesmo ceifando. Depois tem o outro processo que se usava naquele tempo, que era o picotado. Hoje usam no desenho de cálculo com químico, e naquele tempo, como isto era um óxido de ferro, que com a temperatura o óxido de ferro desaparecia, é interessante, tem ali o ano, quando isto foi elaborado. Esta era uma, esta era o alentejano e o tarro. A escola deixou a sua marca naqueles que a frequentaram. A qualidade do ensino e a inspiração dos mestres foram fundamentais para o desenvolvimento da capacidade criativa dos alunos. Extremistas como Josefa Lagarto, João Pacheco e Francisco Lagarto são incontornáveis na arte da cerâmica de Viana do Alentejo. Nesse espaço de tempo, quando foi do grande da escola, foi com o Resende e com o Alcino, de facto. E eram tempos bonitos, especiais, porque os professores também eram especiais e os alunos eram especiais. Portanto, os professores, já que eu gostava de mexer no barro, quer dizer, para mim foi algo maravilhoso começar a modelar o barro. Mas depois o modelar só já não chegava, eu queria dar-lhe vida, e a vida muitas das vezes só se consegue através das cores. E não haja dúvidas que na Escola Industrial de Viana do Alentejo, portanto de cerâmica, conseguiu-se exatamente isso. O jogo de tintas e depois um bom acompanhamento da parte dos professores, quer do mestre Lagarto, na questão de olaria, o professor Armando na modelação, no desenho o professor Aníbal Alcino. Quando as coisas não saíam tão bem, eu lembro-me uma altura que ele fez-me estar 2 ou 3 horas com a flor da malva, a fazer o carvão, porque não saiu como ele queria ali. Tu és capaz, vais ter que fazer. Portanto, e esta exigência trouxe-me treinamento para depois a minha vida futura. E isto lhe agradeço muito a ele. Mestre Lagarto, a quem chamavam a verdadeira alma da escola de olaria, era, além de mestre oleiro, um ceramista talentoso. É lembrado com nostalgia por todos os que o conheceram. Ele era um pai extraordinário. Ajudava, mas ele era assim para todos os alunos. Olha que ele chegou a andar. Houve uma altura que a escola tinha poucos alunos e ele chegou a andar de porta em porta a pedir para mandar os filhos à escola. E ele chegou a pagar, e era ele que pagava as propinas. Ele chegou a pagar as propinas de alunos que os pais não tinham possibilidades. Para mim é uma pessoa inesquecível, porque era uma pessoa principalmente com muito humor, mas também muito sensível. Nas noites de luar íamos muitas vezes com o mestre Lagarto passear, e o mestre Lagarto às vezes desaparecia e de repente ouvíamos um som de flauta, e era ele escondido atrás de um sobreiro que tocava como um fauno. Uma pessoa, ele tinha algo com aqueles lábios grossos que davam uns sons tão sensíveis, e era um grande artista. O mestre Lagarto era um homem simples, mas tinha uma grande sensibilidade artística. Facilmente aderia às ideias de uma arte que devia interessar sempre a todas as gerações e a todos os povos que surgissem do nosso país e mesmo para fora do nosso país. O desejo dele era que aquela escola vivesse eternamente e nunca fechasse, e que outros mestres o seguissem e continuassem aquele entusiasmo inicial com que ele lecionou. A escola de Olaria já não existe. Deu lugar a uma escola secundária. Os alunos de então tornaram-se os mestres de agora. Eu terminei a escola aos 15 anos e aos 18, 19 anos fui para a tropa. Portanto, passam-se aqui 4 anos. Estes 4 anos eu fui acompanhando todo o meu gosto pela cerâmica e pela pintura em casa do meu pai. Quando estava em África, então fui convidado para vir para a zona de Águeda para arrancar com uma fábrica na decoração, criar os modelos, depois arrancar com uma fábrica, com uma coisa completamente nova. Não era mais uma oficina de olaria em Viana do Alentejo. Era uma fábrica com 4 ou 5 mil metros quadrados cobertos, com cerca de 200 empregados para dar trabalho para eles desenvolverem. Portanto, não tenho a menor dúvida que foi os ensinamentos da escola, o treinamento dado ali por aqueles mestres e por aqueles professores que me deram, vamos lá, o calo, a experiência para chegar a uma coisa tão grande e realmente desenvolverem. A loiça utilitária começou a perder terreno com a introdução de alternativas industriais mais leves e baratas. Muitos oleiros escolheram outros caminhos e os poucos que em Viana do Alentejo continuaram tiveram de procurar novos mercados. É assim, o meu pai teve formação na escola industrial, na escola aqui em Viana do Alentejo, onde além do português, da moral, da matemática, de uma série de disciplinas, tinha a vertente de olaria, de pintura, de vidragem. Portanto, o meu pai, quando começou, já tinha uma noção daquilo que queria que os outros pintores fizessem. Nós aqui em Viana do Alentejo acabámos por ser, ao sermos menos, fomos os últimos a entrar, digamos assim, no mercado da louça pintada. Portanto, quem começou e nos anos 80 foi Redondo. Depois a seguir fomos para São Pedro do Corval, que aparece também com uma grande projeção na altura. Foi a segunda a aparecer. Viana, na altura era só o meu pai a fazer a louça decorativa e era difícil entrar no mercado. Aliás, o mais fácil era entrar no mercado copiando algo que já existia. Portanto, se nós nos colássemos a Redondo, a São Pedro do Corval, automaticamente entrávamos no mercado. Mas o meu pai nunca foi por aí. Portanto, o começo da pintura do meu pai foi sobretudo com pinturas, digamos, alentejanas de trabalhos do campo. Portanto, foi o meu pai transmitir uma ideia que já vinha da sua própria aprendizagem e pedir aos primeiros 2 pintores que para lá foram que aplicassem, portanto, e a partir daí depois começou a passar, portanto, sobretudo o começo foi trabalhos do campo. E depois, a pouco e pouco, conforme ia mudando o artista da pintura, ia investindo mesmo, mas sempre com esse objetivo e sempre com uma ideia principal que o meu pai já trazia do que aprendeu na escola, passou a palavra e os outros executaram. Portanto, tanto essa parte como a parte da decoração geométrica, porque ele sabia o que é que não queria, sobretudo quando começou, que não quer ficar igual a São Pedro, não quer ficar igual a Redondo, e a partir daí foi-se delineando, foi-se vendo uma estratégia até que chegámos àquilo que nós queremos, que nos identifica ainda hoje como Viana do Alentejo. Os primeiros tinham tudo, tinham coisas que nasceram com eles. Era saber pintar. Só porque todos eles tinham uma pancadinha, pronto. Todos bons, mas tinham uma pancada. Mas eram todos profissionais. Depois, mais tarde, eles optaram por ir para outros lados. Depois comecei a dedicar mais a ter aqui as raparigas. Ainda cheguei a ter aqui 14 raparigas aqui a trabalhar também. A nossa pintura, a gente olha para aquilo, a gente vê ali qualquer coisa dos nossos antepassados daqui, portanto, um estilo meio árabe, digamos assim, porque tem muito, tem cor, tem riscado e não tem outra coisa que nós nos preocupámos, porque nós queremos, quer não enviar no Alentejo, fomos os terceiros a arrancar e não podíamos arrancar com nada igual aos outros, portanto, se formos olhar para Redondo, o redondo típico é aqueles desenhos naif do passarinho, da cantarinha, tudo isso, é Redondo, eu olho para aquilo, é Redondo. São Pedro do Corval é sobretudo com flores e usam uma tinta azul lindíssima, que é o azul cobalto, que nós em Viana não usamos, porque azul cobalto para mim é São Pedro do Corval. Portanto, usamos outro tipo de azul, as nossas peças já passam descoradas com o azul, acrescentando outras cores e outras vertentes, e o nosso estilo é diferente porque é muito ramilhadinho, portanto é decorado, não tem a flor, portanto, tem as pétalas, mas não tem a flor, e tem um desenho aberto, agradável e riscadinho, e faz lembrar o estilo. Eu acho que é aquilo que nós, acho que sem querer, não tínhamos a noção completa, mas agora vejo aquilo como o que eram os nossos antepassados, portanto acho que fomos buscar uma ideia lindíssima e que nem nos envergonha, nem nos deixa comparar com ninguém, portanto olhando para esta peça é a Viana do Alentejo. Atualmente, Viana do Alentejo tem 3 oleiros no ativo, que mantêm a tradição viva, cada um com o seu estilo próprio. São eles o Feliciano Branco Agostinho, o seu filho Feliciano Mira Agostinho e António José Lagarto, filho do oleiro António Narciso Lagarto, com quem aprendeu o ofício. António José Lagarto frequentou igualmente a escola de olaria. Além das paisagens alentejanas, destaca-se na produção de estatuetas de Santo António e estatuetas equestres. Era os cavalos que o Pacheco fazia, depois o pai morreu e ele abalou, e passados uns anos tentaram fazê-los até que se conseguiram fazer. É o de patas no ar, que é o pequenino e é o grande, é de 4 patas, o pequenino e é o grande, e temos os Santo António. Também 4 modelos, que é o mais pequenino, o médio, o outro maior e o grande. Isto não é tinta vulgar, é um sulfato que é aplicado e ele sai assim. Não se consegue tirar nenhum igual. Hoje tiram-se de uma maneira, amanhã se fizer outra, já não está iguais aos que tiram hoje. Até mesmo a própria cor. Isto produz é tudo o mesmo. No entanto, cada um tem a sua cor. Feliciano Mira Agostinho é o mais novo dos 3 oleiros ainda em atividade. É um oleiro que aprendeu a arte do mesmo modo que muitas gerações antes dele a aprenderam, trabalhando na oficina do seu pai. Eu aprendi num sistema que os pais ensinavam aos filhos, portanto, o filho homem seguia a profissão do pai, que era oleiro, portanto, ia nesse sentido. E a aprendizagem não era tal e qual como hoje, não havia liberdade, portanto, hoje vais fazer isto, hoje vais fazer uns textos, porque estava-se 3 meses a fazer textos. Nem sequer havia liberdade para posso fazer isto ou posso fazer aquilo. E seguíamos aqueles intervalos normais, a seguir ao texto seria o prato, depois seria a panela, até que chegaríamos ao objetivo de fazer um alguidar, pronto, digamos assim, um alguidar grande. Portanto, isso era o que havia, era a cartilha que havia para todos os aprendizes de oleiro até chegarem mestre de oleiro. A relação com o meu pai é ótima, sempre foi, mas achei-me na altura que estava pronto a dar o salto sozinho e que conseguia ter algo que acrescentasse aquilo que já estava na oficina do meu pai. Apesar de fazermos trabalhos em conjunto, tem uma autonomia diferente do que tinha na altura como, digamos assim, como empregado do meu pai. Portanto, tinha necessidade de ter uma coisa própria, de crescer de uma maneira diferente, de crescer à minha vontade. Nunca deixei o tradicional, nunca deixei de fazer aquilo que fazia com o meu pai. Mas, entretanto, fui arranjando um público diferente, portanto, as pessoas que me procuravam, eu já não tinha de perguntar se podia fazer ou não, portanto, já, já tentava fazer, portanto arranjei aqueles clientes, entre aspas, esquisitos ou diferentes, que era que se chegassem com uma encomenda à do meu pai dizia que não, não estou para isso, não faço, vai à malta mais nova, não é? E eu era a malta mais nova. E então já me podia dar, entre aspas, ao luxo de poder arriscar a fazer aquela encomenda. A princípio não foi fácil porque eu faltou-me formação na área de vidrados e de pasta e tudo isso, e então, mas como sou um bocadinho teimoso, muito teimoso, e então ia fazendo por tentativa e erro, tinha a minha noção das coisas, ia fazendo tentativa e erro até que chegava lá. E ganhei um nicho de mercado que neste momento é muito importante para mim. Que trabalho com vidrados que não me foram ensinados, fui eu que os aprendi, fui eu que os desenvolvi, e desde a hora para cá apanhei um nicho de mercado com peças que a gente olha para elas, não vê Viana do Alentejo nas peças, mas vê o Mira Agostinho. Agora, Feliciano tem a missão de passar os conhecimentos tradicionais a uma nova geração. O Instituto de Emprego e Formação Profissional, em colaboração com a Câmara Municipal de Viana do Alentejo, desenvolveu um curso de formação profissional de olaria equivalente ao 9º ano de escolaridade. O início do curso também teve a ver com uma iniciativa local, teve a ver com uns encontros de olaria no qual eu tive a oportunidade de participar. No decorrer do encontro, onde convidámos vários oleiros de vários pontos do Alentejo, surgiu a eventual parceria entre o Centro de Formação Profissional e o município. Portanto, houve ali duas vontades que se conjugaram e, mais tarde, nasceu o curso. Os artesãos locais tinham uma grande vontade em, digamos, passar o saber. Ou seja, o saber que detêm do manuseamento do barro. E nessa perspectiva, a avaliação que fizemos é que Viana do Alentejo tinha todas as condições para reiniciarmos uma prática que era feita ao longo dos anos no Instituto, mas que desde 2012 não fazia esses cursos. Portanto, feita esta avaliação, como lhe disse, de os atores locais quererem o curso, haver vontade da parte do Instituto, a avaliação era francamente positiva e daí avançarmos com o curso. O Olé, para mim, é um mestre da roda, do torno da roda. Um ceramista é tão importante como um oleiro, não tenho qualquer tipo de dúvida disso, mas tem, da parte de mãos, uma habilidade extrema fora do torno. Normalmente eles têm um bom gosto tremendo em termos de juntar cores, de materiais, bom gosto, portanto, mas fora da roda. Portanto, a grande diferença, para mim, um mestre oleiro tem de estar na roda, tem de ser um mestre na roda. Um ceramista, tão importante como um oleiro, mas um trabalho diferente. Um trabalho tão meritório, tão bom como um oleiro, mas noutras circunstâncias. Portanto, o que pode haver, e é um bocado daquilo que eu quero fazer aqui nesta formação que estou a dar neste momento, é deixá-los com as duas perspectivas, mas explicar-lhe que, para mim, continua a ter, nesse aspecto, até posso considerar antigo, mas um mestre oleiro, roda de oleiro. Um ceramista, mãos. Tinha uma expectativa não muito alta no princípio, mas passando ali aquela primeira fase, que para mim foi a pior, que era a fase, digamos assim, a fase teórica, está-se a revelar uma boa aposta e estou surpreendido com aquilo que os formandos estão a demonstrar até agora. Neste curso, Os formandos são incentivados a descobrir os seus talentos e a explorar a magia dos trabalhos em barro. Tenho pensado, tenho posto projetos na cabeça e espero que algum dia possa os concretizar. E tenho gostado de fazer isto e talvez consiga seguir isto, a olaria. Gosto muito de esculpir e de não fazer, como não consigo fazer na roda, caso tenha dificuldades na roda, vou arranjando outras técnicas para mexer o barro com a mão. Gosto muito de mexer com as mãos e gosto muito. Eu acho que o objetivo fundamental e primordial, não é, é mantermos a continuidade. Portanto, como se sabe, o Feliciano Filho é o oleiro mais novo, é ele também o formador. E eu acho que se nós garantirmos, através deste curso, a continuidade da arte, eu acho que atingimos o nosso objetivo. Já tínhamos pensado em algo em conjunto, noutras áreas, mas como viemos as duas para aqui, para o curso, e por acaso a minha mãe também tem muito jeito, acho que no futuro é uma ideia a pensar. Está torto. Vê lá ele de frente. Acreditamos que as sementes estão lançadas para que daquele grupo possam sair novos artesãos, que possam continuar o trabalho das gerações vindouras, e que, acima de tudo, não deixem cair a olaria. Este também é um passo do Serviço Público de Emprego no sentido de preservar uma arte que é milenar e que nos parece que, através destas sementes, possam nascer novos artesãos. Tivemos períodos bons, tivemos períodos maus, estamos a ter períodos novamente bons. Só que hoje tende-se a encarar a olaria e o futuro dali de uma maneira diferente. Cada vez mais as pessoas andam à procura de coisas que não se fazem em lado nenhum, de coisas diferentes. Trabalhamos quase à la carte ou trabalhamos quase por encomenda, o que é um bom mercado para quem se está a iniciar hoje. Portanto, e a ideia também desta formação é ter aqui os formandos com o espírito aberto para quando entrar alguém nas suas próprias oficinas, nos seus próprios ateliês, a gente há uma coisa que eu lhes digo a eles sempre e que temos de manter ao fim. Não existe na primeira abordagem a um cliente. É o vamos tentar e o vamos conseguir. E a partir daí temos portas abertas para entrar no outro tipo de mercado, que é aquele que é o oleiro com produção própria, não é com produção intensiva. Vamos fazer algumas coisas, vamos fazer algumas coleções e vamos satisfazer aquele cliente que antigamente ia uma olaria e não tinham os seus pedidos satisfeitos. Portanto, vamos entrar para outros mercados que vai permitir aos aleiros daqui para a frente continuarem a ter uma produção própria. Nunca, há uma parte sempre que é das nossas origens que nunca não vamos relegar, mas que há uma abertura para nós trabalharmos de uma maneira diferente, para termos clientes diferentes que nos garantam a sustentação da nossa vida económica. O tempo dirá se daqui sairão oleiros ou ceramistas. O que é certo é que a tradição de olaria de Viana do Alentejo ganhou um novo alento e uma oportunidade de renascer.